Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal AR Tutoriais. No vídeo de hoje, vamos estar dando sequência aí, pessoal, as conquistas de capitais aqui no Reino 314. No vídeo anterior, eu tenho mostrado para vocês o avanço em relação a gente ter conquistado algumas das capitais Lego 5. E hoje, né, vou estar atualizando para vocês com algumas novidades em relação às conquistas das capitais Lego 6. Então, pessoal, vamos entrar aqui no Reino e conferir como está a visão lá no mapa, mediante esse nosso avanço sobre essas capitais. E como vocês podem ver, pessoal, o mapa mudou totalmente desde o último vídeo que eu fiz. Se você não conferiu esse vídeo, vou estar deixando um card aparecendo aqui em cima, onde vai levar vocês para o vídeo que eu fiz. E percebam, se a gente for subir aqui mais para cima, a gente já avançou aqui para as capitais level 6 e estamos montando agora, né, pessoal, nosso território, onde praticamente aqui a gente vai se fixar. E agora sim, galera, vamos priorizar agora o crescimento, tanto em questão de tropa e desenvolvimento do castelo, mas também aumentar agora, né, o XP do campeão, pois já tem acampamento de level mais alto aqui, e sem sombra de dúvidas isso aí vai ajudar bastante no desenvolvimento de ambas as partes, que contribui, né, para um castelo forte. Bem, vamos dar uma olhada aqui nessa capital. Como vocês podem ver, ela foi conquistada agora há pouco, pessoal, essa capital aqui. E só um assunto para descontrair. Agora há pouco, antes de eu estar editando esse vídeo, né, chegou um maluco, colou o castelo aqui, pessoal. Vou mostrar até um vídeo para vocês conferir aí, de uma pequena batalha que teve entre ele e o Deadpool, o líder da nossa aliança aqui, a L, onde troca de espada, pessoal, correram solto. Mas, né, o cara não tinha tropa suficiente, no caso, e acabou sendo zerado aqui, pessoal. Não sei qual foi o intuito dele, né, se já era de fazer um estrago desse pro lado dele, né, ou simplesmente mercenário mandado por terceiros, né, que infelizmente ninguém vai saber quem foi que mandou isso aí, né. Mas como você pode conferir no vídeo, essa foi a pequena batalha que rolou, né, e também a galera ajudando aí nas guildas de construção para já aumentar o nosso level de telhas na região aqui. Dando uma passadinha rápida aqui pelo Trono da Força, como vocês podem ver, né, faltam 28 dias ainda para esse trono abrir. E como eu falei no vídeo anterior, se tem alguma coisa que vai ser inaugurada aqui próximo, vai ser os assentos. Que como vocês podem ver aqui, né, o assento da Ordem junto com os outros, pessoal, também tem o mesmo prazo aqui para ser aberto aqui, que falta aí dia 17 dias para algumas alianças pegar algum desses assentos. E que de ontem para hoje, né, pessoal, não teve tantas novidades, simplesmente só esse avanço, né, essa pequena batalhazinha que teve aí em relação ao Deadpool com esse pequeno jogador. O placar das alianças tiveram mudança também, mediante o último vídeo que eu postei. O Warmaster continua em primeiro lugar, com 2,5 bilhões de poder. Lendários continua com 2,42 bilhões de poder. E Syndicate com 1,29 bilhões de poder. O placar continua iguais para as alianças aqui do Reino. E vamos conferir agora, né, em relação aos jogadores, se tiver alguma alteração nesse placar mediante a perca de poder ou ganho, né? Vamos dar uma conferida agora. Como vocês podem ver, esse é o placar, né, de primeiro a terceiro lugar dos jogadores mais fortes aqui do Reino. Agora sim, pessoal, mediante essas terras novas que a gente tem agora com capitais level 6 e 7, agora sim o desenvolvimento para qualquer jogador contribui, no caso, um desenvolvimento mais rápido. Porque em particular para vocês, eu mesmo estava sem coletar, por questão das telhas não favorecer o jogador a crescer, né? Eu tava mais pro castelo de produção, mas agora eu vou focar agora nos dois, que é na coleta, tanto para ganhar equipamentos, no espaço aí nas telhas de recursos, e aproveitar essa área que agora tá excelente pra gente ficar. Bem, pessoal, esse foi um vídeo bem rápido mesmo, mostrando para vocês aqui mais alguns capitais que a gente conseguiu. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer tipo de dúvidas, deixa aí nos comentários, que eu vou estar fazendo o possível para estar respondendo vocês. E agora, simplesmente, pessoal, coletar agora numa área bem mais boa e desenvolver nosso castelo ainda mais. Então, um forte abraço a todos, nos vemos aí no próximo vídeo.